Fala galera, estamos aqui no game Stray e eu estou como um gatinho aqui. Para quem não conhece esse jogo, ele lançou recentemente na Steam. Estamos aqui em um game que é basicamente envolvendo gatos, obviamente, e também diversos puzzle ou, do caso, problemas que a gente tem que resolver, né? E lembrando que eu estou aqui também junto com vocês, tendo a primeira impressão. Isso se você está assistindo esse vídeo primeiro, né? Antes de ver dos outros canais, no caso. E beleza, então. Vamos lá aqui. Já podemos interagir com este gatinho aqui, ó. Olha só. Caraca, chegamos por trás dele ainda, incomodando. Tá atacando ali e ficou brabo. E rapaz. Beleza, deu uns carinhos ali, tão só no love. Aí, pronto. Vamos interagir com esse aqui, aparentemente dá. O outro também. É, o outro dá também. Mas vamos nesse aqui, ó. Eita, nossa! Começou uma brigaiada aqui. Olha só aqui, é galão o nosso gatinho. Conquistando ali as fêmeas. E beleza. Vamos ver, será que dá pra pular aqui? Aparentemente não, é muito alto para nós. E olha só a lua, caraca! Olha o tamanho da lua, parece até o Tsukuyomi. Eita, nossa, tá chovendo forte também, relampejando aqui. Vamos lá, estamos na Vila da Chuva. Vamos dar uma volta. Será que dá para sair aqui? Aparentemente não. Tá, e por aqui também não. Dá pra dar uma pulada pra cá? Acho que é aqui, ó. Não, aqui não dá. Beleza. Ah, tem aqui. Parece que a gente vai dormir, aparentemente, porque tá todo mundo deitado, então vamos deitar, né? Aí, ó. Beleza, vamos deitar aqui junto com a galera e esperar a chuva passar. Estamos aqui agora com todo mundo. Felizmente a chuva já passou. Vamos dar uma exploradinha aqui. Beleza. Tem que mirar. Ok. Assim? Não, alt esquerdo. Vamos lá, alt esquerdo. Ok. Todo mundo começou a gritar pra mim. Beleza, né? Vamos indo aqui então, vamos lá. Acho que vai ter que pular. Pronto, pulamos aqui. Galera tá vindo. Ih, rapaz, tão brigando ali, ó. Chega aí, parou de brigar. Vambora, vamos seguindo por aqui. Vamos saltar mais uma vez. Pronto. Perfeito, sem dificuldades. Praticamente exime o parkour aqui. O outro ali, ó! Caraca, mostrou mais habilidade que a gente, né? Beleza. O outro gatinho tá aqui do lado. Ó, um saltou ali. Será que tem que ir pra cá? Eu acho que sim, porque aparentemente não tem. Ah, não tem sim, ó. Como pular? Olha só! Caraca, vamos dar uma dessa Assassin's Creed, eu acho. Não, vou girar pra cá. Vambora. Acho que é pra sair por aqui, ó. Perfeito. Olha só, tem interação aqui. Tomar uma aguinha, né? Se hidratar um pouco. Não tem mais nenhum outro gato aqui na redondeza. Eu acho que é só a gente. Então aqui é o nosso território. Ó, tem mais água pra gente. Perfeito. Vamos indo aqui. E é bem bonito essa região. E aparentemente tem vários destroços aqui. Eu não sei, na verdade, se a gente tá em algum tipo de represa. Pelo menos parece. Vamos lá, saltando. Aí, pronto. Dá pra interagir com esse aqui, ó. Olha só, esperando um carinho. Olha ali, tem pombos ali, ó. Comida? Vamos dar um gritinho pra galera. E vambora, vambora, vambora. Vamos pegar. Ah, foram embora. Beleza. Vamos descer aqui. Aí, ó. Vamos junto com a galera. Eu acho que tem que seguir agora. Vamos pra cá. Tem que cuidar pra não cair. Beleza. E saltar. Foi. Aí, tamo bem, galera. Vou saltar aqui também. Porque eu quero mostrar que eu sou hardcore. O outro desceu. Vamos dar uma aceleradinha. Ih, rapaz. Agora vai ser tenso. Vamos ver. Sai correndo aqui. Saltando. E beleza. Tá fácil, galera, por enquanto. O outro. Acho que o outro veio por ali, ó. Caraca, eu ia dizer que ele saltou na nossa frente, não sei como. Olha, eles começaram a correr aqui, aparentemente.
Ih, vamos lá então. Vamos correr junto. Tem que cuidar pra não ficar pra trás. Ó, foi pra cá. Acho que é pra se agachar. É, beleza. Aí, estamos expert já. Eita, nossa, olha o tanto de coisa que a gente vai ter que passar, velho. E agora? Não sei. Ah não, é aqui, ó. Segure e observe. Beleza, podemos passar por ali ou aqui pelo meio. Mas será que dá pra passar ali? Eu acho que não. Acho que é só por aqui, ó. Pronto. Calma, calma, calma. Vamos soltar aqui. Caraca, velho, vivendo no limite aqui, ó. Pronto, perfeito. Ih, não sei se vai aguentar, hein. Nossa, já era. Caraca, velho, vamos cair. Os malucos olhando, parece até aquela cena do Senhor dos Anéis. Corram, seus tolos! E beleza, retomando aqui. Eu tô ouvindo eles gritando. Vamos ver. Nossa, tá muito alto. Nó, nem dá pra ir ali, velho. Vamos indo aqui bem na manhã. Será que eu volto? Será que é pra cá mesmo? Será que é pra lá? Tô completamente perdido aqui. Ih, a gente tá mal, quebramos a perna. Ok, voltamos aqui agora. Beleza. Vamos indo ali, ó. Aparentemente é naquela direção. E a gente tá um pouquinho melhor. Só não dá pra correr ainda. Estamos um pouco machucados. Ou dá? Não, dá pra andar um pouquinho rápido só. Acho que é só pra cá, ó. Vamos lá então. Chegando aqui. E beleza. Tamo aí, né, galera? Aparentemente em uma cidade. Realmente cidade morta, né, no caso. Ok, mas vamos indo aqui. Opa. Ih, rapaz. Será que são amigos? Ou inimigos? Um foi pra cá, ó. Ué? Os caras estavam aqui, velho. Desapareceram. E aqui do outro lado. Também sumiu. Bom, vamos subir aqui, ó. E aí a gente pode saltar onde? Eu acho que a gente tem que chegar do outro lado. Então, pra chegar do outro lado, é só ir pra cá, ó. Ó, pra cá. Pronto. Vamos ver. Ó, uma câmera. Saltando aqui e saltando aqui. É, bem fácil. Mas essa é muito fácil. Eita, nossa. Ó, dois robôs passando ali, ó. Que isso aqui? Ah, é um robô. Caraca, que susto, velho. Não que um robô caído não seja um sinal de perigo, né? Mas pelo menos não é um humano. Não que eu seja robofóbico. Longe disso. Tá, vamos indo pra cá. Eu acho que é pra cá, ó. Vamos descer a escada. Ó, tem alguns barris aqui. Opa! Que é isso? Eita, nossa. Apareceu escrito HELL ali, ó. Meio perigoso, eu acho. HELP! Ajude! Tem alguém precisando de ajuda. Pelo menos eu acho. Vamos lá. Saltando aqui, ó. Utilizando as nossas habilidades que a gente aprendeu recentemente. Pulando pra cá. E vambora. Aê, ó. Bem fácil. Follow me. Pra cá? Aqui? Acho que é. Vambora então. Vamos seguindo. Ó, tem pra interagir aqui. O que, que eu faço com isso, velho? O que, que é isso aqui? Saltar aqui, beleza. Não. Isso aqui é o quê? Aqui, nada. E aqui. Ah, eu acho que eu posso saltar aqui, ó. Não, não dá. Tá, aparentemente vamos ter que usar a cabeça. Ah, não, é aqui do lado, galera. Mó fácil e eu quebrando a cuca, né? Aqui, ó. Easy. Aí, ó. E saltando, pronto. Como é que a gente vai passar aqui, velho? Ah, já entendi. Claro. Obviamente a gente não vai ter como cruzar isso aí, porque senão a gente vai ser fatiado. Então se a gente colocar alguma pedra, alguma coisa pra tentar travar, de repente uma madeirinha. Tem alguma coisa aqui? Ou a gente pula por cima? Não, não dá mesmo. É, eu acho que tem que ser... Eu acho que tem que ser... Um daqueles baldes ali que a gente pegou na boca. Vamos soltar aqui, ó. Ou uma latinha. Será que dá pra pegar a latinha? Não. Então tem que ser um balde. Vou pegar esse balde, que é a única coisa que tem. Então, obviamente, deve ser isso.
Vamos lá, saltando aqui, saltando aqui. Perfeito, galera. Isso que dá ter horas de portal. Sim, eu sou jogador de portal, pra quem não sabe. Uau, ele leu o manual. Chegando aqui, ó, travando. Ah, muito easy. Subestimam a inteligência felina. Dá pra ir por aqui, ó? Não. Vamos lá. Provavelmente a gente vai precisar disso aqui, ou não. Ou só empurrar mesmo. Gato fazendo gatice, né? Normal. Será que tem que saltar aqui? Toma. E aqui? Toma. Perfeito, galera. Respeita aqui, ó. Jogar essa tinta lá embaixo, não sei porquê, mas pode ser que seja útil fazer isso. Ah, caraca, gênio, galera. Muito bom. Também, né? Só tinha aquilo ali em cima. O que, que mais seria? Aí, saltando aqui. Saltando aqui. Follow me. É pra te seguir? Tô indo pra cá. Nem sei por que, que eu tô seguindo, galera. Vou até tomar essa água aqui. Alguém tá precisando de ajuda. Será que são aqueles robozinhos? Será que essa cidade é feita de robôs somente? Ou será que os robôs invadiram essa cidade e eliminaram todo mundo? Pode ser também. Saltando pra cá e pronto. Agora pra onde a gente vai? Ali, ó. Ó! Fugiram. Não creio. O cara... Pra onde eles foram, velho? Subiram aqui, eu não vi? Será que é alucinação? Nossa, pode ser, né? Ó. Ó, vamos seguir. Ai, caraca! Velho, eu tomei um susto meio que considerável, sério. Do nada, maluco. Que isso? É um zumbi robô? Mandar amizade pra ele. Aí, ó. Será que é esse cara que tá pedindo ajuda? Vou mandar um... Caraca, eliminei ele com um tapa, velho. Vamos indo, saltando aqui, ó. E beleza. Eu só tô indo no fluxo, galera. Sério mesmo. Eita. Ah, tá. Achei que ia aparecer algo agora. Acertou. Eita, nossa. Acho que a gente vai ter que correr agora. Não, galera. Socorro. Nossa, quase pegou. Opa. Sai. Sai pra lá. Eita, corre, corre, corre. Não. Aí, passei. Beleza, driblei. Caraca, respeita aqui o gato, rapá. Aí, passei. Quase me pegaram. Ui! Corre, corre. Eu só tô indo. Não! Não, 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 não. Aí, não, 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 não. Corre, corre, corre. Ufa, quase. Nossa. Opa. Não, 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 não. Aí, beleza. Calma. Solta aqui. Ah, agora eu já entendi por que, que essa cidade aqui tá vazia. Corre, corre, corre. Run. Não! Nossa, quase pegou. Aí. Toma. É pra cá. Sai! Caraca, galera, tá muito tenso, na moral. Não! Ih, quase pegou. Quase. Ah, consegui driblar. Tá muito tenso, sério. Bem que eu vi, agora eu entendi, galera. Agora eu entendi. Esses robozinhos aqui, Red Crabs, robóticos, aparentemente estão devorando tudo e a todos, inclusive robôs. Follow me de novo. É pra cá, ó. Beleza. Ó, dei um grito. Ué? Parece que o meu grito aqui, ó, tá influenciando a eletricidade. Cadê a galera? Será que vai ter alguém esperando eu aqui no final? Será que é o meu grupinho? De repente pode ser aqueles mesmos gatos lá que estavam com nós. É possível. Vamos soltar aqui. Mas por que, que eles iam fazer tudo isso? Não faz muito sentido. E agora, pra onde eu vou? Pra esse lado? Aqui, ó. Agora eu solto pra cá? Ou tem outro lugar aqui? Ai, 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 tô ficando perdido, galera, sério. É soltar ali? Não, acho que eu vou voltar pro mesmo lugar. É só salto e salto, né? Basicamente. Os caras querem utilizar a nossa máxima habilidade do parkour mesmo. Eu tô ouvindo... Tô ouvindo uns grunhidos aqui, ó. Dei mais uns gritos, ok. E, cara, eu tô me sentindo muito em portal. Porque parece a Gleidos observando a gente. Aqui tem uma caixinha. Oh, tem um botão. E eu nem sabia que tinha esse treco aí, ó. E aí, ó, chegamos num apartamento.
Perfeito, vamos descer agora. Tem alguma coisa pra gente interagir aqui? Ah, tem, ó. Dá pra subir e quebrar tudo. Beleza. Girando aqui. Opa! Preciso de ajuda. Pra quê? Ó, chegamos aqui já. Caraca, galera. Botando a minha senha aqui, ó. Não copia que é a minha senha do banco. Ah, ali tem um, ó. Acabei de enxergar. Aí, peguei. E vamos colocar aqui, ó. De repente, eu tenho que tirar desses aqui e botar nesse. É possível, né, galera? Por que eu não achei os outros? Vamos ver o que acontece. Opa! Saltei demais. Aí, coloquei. E aí? Ah, tá. Era isso, então. Eu tinha que pegar dos outros. Interessante. E olha só, tem um robô aqui, ó. Eita, nossa. Que louco, galera. Ih, rapaz, desculpa aí. Aqui é a cabeça do robô. Coitado do robô. Ó, tem alguma coisa aqui, ó. Parece que tem uns símbolos que eu não consigo entender o que que é. Dá pra soltar aqui? Não. Eu acho que a gente vai ter que ir ali, ó. Interagir de alguma maneira. Vamos ver. Como será que vai ser? Será que eu tenho que pegar alguma coisa? Ah, aqui, ó. Descobri, caraca. Ó, derrubamos. Perfeito. Agora a gente pega isso aqui. Será que a gente coloca na cabeça do bicho? Não. Eu achei que era. Tinha esperança de ligar esse robô aí, ó. De repente ele me contasse o que aconteceu. Ah, aqui, ó. Acho que é aqui. Aê! Muito bom, consegui. Olha só, e aparentemente era um robozinho mesmo. Só que ele não teve força pra ser ligado, eu acho. Olha só, conseguimos um amiguinho aqui, ó. Bah, bem legal, galera, bem interessante. Aparentemente a cidade realmente tá falecida. Minha memória foi corrompida, fiquei preso na rede eletrônica por muito tempo. Era ele que tava observando a gente, no caso. Trabalhou com um cientista. B12. Ok. É perigoso. Interessante, galera. Conseguimos aqui um amigo, realmente. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria mais ou menos demonstrar esse jogo pra vocês. Caso ficarem interessados, eu sugiro comprar na Steam. Eu vou deixar até na descrição ali o link pra ir direto para o jogo que tem na Steam mesmo. Se eu não me engano, ele custa em torno de R$60. Nesse período, pode ser que agora esteja mais barato, dependendo da época que esteja assistindo. Mas muito obrigado a todos, espero que realmente vocês tenham gostado. E não esqueça aí de deixar o seu likezão, ativar o sininho e principalmente ser membro do canal aí que a gente tem agora. E também, se você quiser ter produtos da loja aqui do canal oficialmente, é só você seguir tudo na descrição e no tópico fixo. Espero que vocês tenham se divertido e muito obrigado. Até mais e tchau. Fui!